sem creme de leite, sem leite condensado e feita em apenas 5 minutos. Eu tenho certeza que você vai amar essa receita. Sem enrolação, gente. Eu começo colocando dentro do liquidificador 400 ml de água. E agora, nós vamos colocar a mesma medida em leite em pó, tá? 400 ml aí do leite em pó. Eu sugiro que você use aí um leite em pó de qualidade, tá, gente? Que vai ficar mais resistente e mais consistente a sua receita, tá? E lembrando, gente, quando você for comprar aí, tá, o leite em pó, verifica se você tá comprando leite em pó de verdade, tá? Porque eles estão vendendo em bebida láctea em pó e tá bem pequenininho escrito. Então, é sempre bom você observar. E aqui eu vou utilizar o suco em pó. Eu estou utilizando de maracujá, mas o sabor você pode escolher o que você mais gostar. Você vai colocar aos poucos. Vai colocando aos poucos e vai batendo, tá bom, gente? Fica simplesmente sensacional essa receita. Eu tenho certeza que você vai se surpreender. Vai amar o resultado, gente. O melhor, utilizando apenas 2 ingredientes. Não tem coisa melhor do que isso, não é verdade? Me conta aí, você já viu essa receita? Você conhecia ela? Vamos deixar bater, tá, gente? Até que fique com a consistência cremosa, gente, ele vai ficar super cremosal. O meu leite pó aqui, ele não é de uma boa qualidade, então demorou aí para pegar o ponto, mas se você usar aquele famosão lá, gente, nossa, vai ficar perfeito, tá bom? Olha, aqui eu utilizei no total 1,5 envelope, tá, do suco aí de maracujá, tá bom? Agora, gente, aqui já está no ponto bacana, ideal. Mas se for com outro leite em pó daquele famosão, gente, vai ficar super consistente. Vai ficar um mousse perfeito, tá bom? Aqui eu coloquei toda a nossa sobremesa. E agora, para ficar mais gostosa, mais saborosa, tá? Eu vou cortar aqui um maracujá e vou colocar em cima. É só misturar, gente. E agora, sabe você... E é só misturar. E agora, é só você se servir e se deliciar. Porque você não precisa levar na geladeira, você não precisa congelar, gente. É só comer. Tá pronta a sua sobremesa. Me diga aí, se existe algo mais fácil do que isso e mais saboroso? Impossível. Faça na sua casa, eu tenho certeza que você vai adorar, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e... Por favor, se ficou até o final do vídeo, escreva aí nos comentários a palavrinha maracujá, que eu vou passar para te mandar um beijão, tá bom? Deus abençoe você e a sua família. Até o próximo vídeo.